Hoje a nossa convidada é Luciana Coelho, a responsável pelo projeto corretor da XP Investimentos. Boa tarde, Luciana, tudo bem? Boa tarde, Gustavo, tudo bem? Eu queria que você contasse um pouquinho para a gente, Luciana, como é que você começou na indústria do seguro? Bom, Gustavo, eu comecei em 96, eu era uma preposto de um corretor de seguros na minha cidade e logo em seguida eu fui para trabalhar dentro de uma agência de banco como preposto dessa corretora. 2 anos depois, eu montei a minha corretora, estruturei a minha corretora e passei a prestar serviços para esse banco na área de vida e previdência, mais especificamente em previdência privada. E muito interessante, né? A sua cidade é onde? É Alfenas, sul de Minas. Alfenas, sensacional. Cidade universitária, né? Um lugar legal de ver. E o que eu acho interessante, né? Uma pessoa que vem do sul de Minas, mulher, constrói sua trajetória e chega hoje numa das maiores corretoras de valores do Brasil, né, que é a XP Investimentos, e que está hoje com um projeto focado para dar ao corretor de seguros a possibilidade de virar um agente financeiro. É isso mesmo, Luciana? Exatamente, Gustavo. Esse modelo ele visa possibilitar a entrada de uma forma simples do corretor de seguros, que veja isso como uma oportunidade, né, trabalhar outros produtos na sua carteira, através da XP Investimentos. Então, o corretor vai poder adquirir, através desse projeto, mais uma habilitação. É isso mesmo, Luciana? Exatamente. O corretor de seguros, para ele trabalhar com investimentos, assim como ele, para trabalhar com seguros, precisou se habilitar pela SUSEP, ter uma SUSEP, ele precisa de ter uma certificação para poder ele ser um agente de investimentos. Então, no momento que ele se certifica pela ANCOR, que é a Associação Nacional das Corretoras, e tem o seu nome lá registrado na CVM, desse momento em diante, ele está apto a trabalhar com investimentos. Então, e esse modelo que nós criamos na XP, ele visa facilitar a entrada do corretor de seguros. Então, o que nós oferecemos para o corretor vai desde o preparatório, que é a preparação para que ele consiga se formar como agente de investimentos e passar na prova de certificação, até o momento que ele vai realmente exercer essa profissão, essa nova atividade. Só lembrando de um detalhe, em momento nenhum, nós, da XP, queremos ou estamos induzindo o corretor absolutamente a trabalhar apenas com investimento ou sair do mercado de seguros. Muito pelo contrário. Eu vejo isso pela minha história e o que eu percebi com os meus clientes. Poxa, o que nós temos é o maior patrimônio, que é o patrimônio que é o cliente. E é esse cliente que hoje ele é carente de um atendimento especializado. Então, nós não temos hoje no Brasil nenhum profissional que realmente pode dar esse atendimento e nenhuma empresa também, vamos falar assim, nenhuma instituição que ainda vê o investidor, o pequeno investidor, que é o investidor, não é o topo, não é aquele investidor que está no topo da pirâmide, não é o investidor de milhões. Esse investidor, sim, hoje no Brasil tem esse atendimento. Mas já o pequeno investidor, o médio investidor, esse ele não tem um atendimento especializado como nós oferecemos para o nosso afiliado. Uma coisa que eu acho interessante desse projeto é a possibilidade do corretor que já cuida do patrimônio ou das reservas, né, que o seguro de vida e previdência nada mais é do que cuidar do futuro financeiro da família, ter a chance de poder oferecer uma gama de serviços. Vai vender só ações de bolsa? Quais são os produtos que esse agente vai ter à disponição para poder disponibilizar para o seu segurado, para o seu cliente? Nós não somos apenas uma corretora de bolsa, que isso fique bem claro. Nós somos um shopping center financeiro. E o que é um shopping center financeiro? Um shopping center financeiro é uma plataforma onde o corretor de seguros vai encontrar todo o suporte, sistema, treinamento, capacitação, para que ele possa distribuir fundos de investimento, ativos de bolsa, enfim, tudo que tem no mercado financeiro, tesouro direto, aí entra tudo que é renda fixa, claro, tesouro direto está dentro disso, carteiras de ações, ativos, CDBs, não só nossos investimentos, como os investimentos de terceiro. Então, por exemplo, como seria investimento de terceiro? Isso aí ficou meio interessante, meio confuso, não sei. É o seguinte, através dessa plataforma, nós fazemos o link entre o investidor, o assessor de investimento, que é essa a função do corretor de seguros que nós estamos convidando a ser, através da nossa parceria, esse corretor de seguros, ele pode distribuir para seus clientes qualquer tipo de investimento hoje disponível numa rede bancária, por exemplo. Então, isso vai tesouro direto, renda fixa, fundo de ações, ativos de bolsa,
só que de uma forma onde esse cliente ele não seja atendido de uma forma tendenciosa. Isso é, o cliente que for atendido por um corretor de seguros, assim como hoje ele sabe que ao buscar uma instituição outra que faça seguros também, ele sabe muito bem disso, que o corretor de seguros ele tem na rede dele todo tipo de seguro e qualquer seguradora. Da mesma forma, ele vai fazer um investimento agora. Então, ele pode, por exemplo, vender um fundo de investimento de um banco A, vender um fundo de investimento de um banco B, de um banco C, CDB de um banco A, Y, Z, enfim. Ele vai poder trabalhar com qualquer tipo de investimento, inclusive os nossos, que também, com certeza, a XP, nós temos aí uma área muito dedicada a isso e faz com que os nossos fundos sejam premiados periodicamente. Sempre, você pode ver notícia em mídia, aí, nossos fundos sempre estão em topo de ranking, para que a gente tenha bons produtos para o corretor distribuir, mas não só os nossos produtos, não só a Bolsa, como até hoje foi no Brasil. É uma coisa que eu queria conversar com você. Eu percebo nesse processo um certo mistério do passo a passo. Então, você se incomodava de contar para a gente o passo a passo? O corretor viu, se interessou, entrou no site e... Primeiro passo, ele vai no nosso site, www.seunegociosemlimites.com.br e clica em Afilie-se já. Lá ele vai poder fazer o cadastro dele e solicitar maiores informações. Eu peço que nessa área, tem a área que ele pode responder lá, que ele é corretor de seguros, e aí ele vai receber o atendimento direcionado para a área de corretores de seguros. Segundo passo, ele vai se informar da data da próxima prova da ANCOR, que ela é realizada pela Fundação Carlos Chagas, através do site da Fundação Carlos Chagas, ele mesmo faz a sua inscrição, se preparar para a prova, passar, e aí sim nós podemos assinar um contrato de distribuição de investimentos com ele. O corretor de seguros ele tem que olhar para a carteira de clientes dele e falar, poxa, eu tenho um patrimônio, o quanto eu estou explorando esse patrimônio hoje, o quanto eu estou realmente usando dele. E é esse o nosso convite. Nós, a XP, estamos convidando o corretor de seguros, vem ver com a gente, procura a gente, vem ver como que você pode fazer com que essa carteira de clientes sua não seja rentável apenas para você. Que eu acho que essa é a parte mais importante. Ganhe o corretor de seguro, sim, que ele vai rentabilizar melhor a carteira de cliente dele, mas principalmente o investidor. O seu cliente que vai ter um atendimento mais especializado. Como que o investidor hoje ele busca o mercado para poder fazer seus investimentos? Através de uma instituição que representa uma única bandeira. Agora, através de nós, não. O investidor ele vai ter um atendimento especializado e com um profissional... Que olha aí, presta bem atenção nesse diferencial. O corretor de seguros hoje vende seguros, mas ninguém, e outras pessoas no mercado vendem seguro também, outras instituições vendem seguros, mas ninguém tão bem quanto um corretor de seguros. Agora, você imagina isso no mercado de investimentos. Eu tenho convicção que a partir do momento que o corretor de seguros se ingressar no mercado de investimentos, tão bem quando ele vende seguro, ele vai vender investimentos agora, e de uma forma ímpar. Eu tenho certeza que, como no mundo de seguros, ninguém vende um seguro como corretor de seguros. Assim como investimentos, eu tenho certeza, ninguém vai vender investimento como corretor de seguros.